Estamos já metade do mês de setembro e, e os movimentos políticos acontecendo. Né, hoje eu tomei aqui a liberdade de usar a tribuna para fazer uma fala é, me referindo ao meu partido, aqui em Macaé, o Partido dos Trabalhadores, por, por uma questão é, simples, que o partido já Há muito tempo não se reúne, não discute, não apresenta caminhos, não aponta para qual a direção que ele vai adotar nesse momento pré-eleitoral, nesse momento de definições. Né? E, como parlamentar do, do PT, né, tenho buscado dialogar com a direção, né, com o presidente do partido, que é uma pessoa que eu tenho que reconhecer que o esforço dele. Para construir o diálogo entre as forças, mas é, nada tem avançado né, nesse sentido e as conversas que se dão no cenário da política de Macaé têm sido catastróficas para o futuro e para a construção política do PT como protagonista, né, ou ao menos como um partido que, que tenha condições de, com o tamanho que tem de sua história, de sua caminhada, de sua construção de interferir positivamente nas nas pautas municipais e na construção de candidaturas para o ano que vem. É, eu tenho uma posição aqui muito, muito bem clara, muito bem pontuada. Né? Nosso mandato ele se posiciona aqui de maneira independente. Né? Ele, a gente sempre propõe ao Partido dos Trabalhadores, entendendo a dinâmica do partido, que ele busque esse posicionamento também. E aí eu queria Sugerir ao vereador Luciano Diniz, que é o líder do, do partido aqui na bancada, que ele convoque o partido para discutir, que ele chame a direção do partido para discutir os rumos do PT pré-eleição 2016. Eu acho que não dá para. Eu fui dirigente do PT, fui militante de juventude, fui dirigente do, do partido. Por vários tempos, né? fui secretário de comunicação, secretário de formação política, secretário-geral do partido, colaborei com várias construções de alianças, de, de projetos políticos, enfrentei outros. Mas nesse momento em que talvez eu tivesse que ser mais ouvido, a gente não tem espaço para ouvir, para, para ser ouvido. E eu fico me perguntando se hoje. O atual cenário para o Partido dos Trabalhadores de Macaé efetivamente vai ser assumir uma postura de obediência cega e de atender à imposição do governo municipal, da aliança com o PMDB, da, da, da impossibilidade, inclusive, de ampliar a sua participação. Eu acho que nós. Temos que discutir claramente. A minha proposta para a direção, minha proposta para o líder de bancada é que o PT tome uma posição de independência ao governo, que se afaste dos espaços que ele tem no governo, para que possa com liberdade discutir os seus rumos, porque, da maneira que está colocada, é muito difícil colaborar nesse debate. É muito difícil participar dessa, dessa discussão e eu tenho tranquilidade aqui, já falei algumas vezes e reafirmo, né, a minha atuação política, a minha caminhada na política não é para fazer tudo para ganhar eleições, é, não é isso que me move, não é isso que me move, agora eu gosto e acho que é necessário para a disputa política, ainda mais no momento de crise profunda que todos nós vivemos, uma crise de sistema, não é uma crise de partidos ou de um partido só, nós precisamos melhorar a forma de participar das decisões da política e não pode ser por ocupação de espaços, ela precisa ser por construção de prioridades, por construção de programas, por discussão de cidade. E até hoje, essa direção do Partido dos Trabalhadores, que assumiu há pouco mais de um ano, um ano e meio, é uma direção completamente omissa das discussões do, do partido, pelo menos no município de Macaé. Que dirá no âmbito estadual e nacional. Então, eu acho que é uma fala que eu faço aqui de de, de de angústia, mas também de indignação com a pior direção que o Partido dos Trabalhadores teve desde meu tempo de, de garoto, desde meu tempo de juventude. É a pior direção. É a direção que permitiu que o partido reduzisse a sua bancada aqui de uma maneira vexatória. Vexatória, armando expulsões, é, armando esquemas. E, no final das contas, até hoje não disse para o que veio e não vai fazer o principal debate, e esse é meu grande lamento. Precisa ser feito, repito aqui que precisa a direção ter a hombridade, o tamanho, para se refazer com quem faz a opção de ficar, ficar no partido, porque, na verdade, vai ser uma catástrofe em 15 dias. Não ter mais ninguém no PT para disputar eleições ano que vem. Isso por uma completa é, despolitização do processo de disputa interna, por nenhum debate político no PT. Nós não tivemos reunião da direção há tanto tempo, porque um quer ficar amarrado no governo, o outro quer bater no governo de qualquer forma, e, na verdade, ninguém está disposto a discutir cidade. E o Partido dos Trabalhadores não pode assumir esse equívoco como. Infelizmente, o fim dessa história, que tinha tudo para ser uma história é, grande, uma história com, com, com protagonismo, com responsabilidade, com projeto de cidade, com condições de transformar a realidade dessa cidade, infelizmente, é, isso não está acontecendo. E eu queria fazer esse apelo né, ao líder da bancada do PT, à direção do Partido dos Trabalhadores, que quem quiser ficar no PT, fique, quem não quiser, saia. Agora vamos discutir política igual gente grande, porque é isso que a gente precisa fazer caso contrário vai ficar muito difícil querer fazer a boa política nesse partido com, com as pessoas que estão lá. Então eu faço esse apelo novamente o líder do, líder da, da, da bancada do PT que faça um chamado à direção do partido. Né, que faça um chamado a todos todos do PT, que faça uma plenária, que a gente rediscuta a nossa posição. Já deixo aqui de claro a minha proposta: que a gente assuma uma posição de independência, que tenha autonomia e liberdade para discutir com o governo e não aceitar qualquer imposição que venha de cima para baixo do prefeito para o Partido dos Trabalhadores, porque não é isso, não é isso que vai fazer o PT sair da sua profunda crise e, pelo contrário. Vai ainda mais afundar a distância das nossas bases sociais, da nossa construção política. E aí, não vai ter minha parceria para isso, não vai ter minha conivência com isso. E eu estou me esforçando para a gente fazer, ter aí os últimos passos para tentar construir algo saudável no ano que vem para o Partido dos Trabalhadores. E eu tenho certeza que não é aliança cega e, e, e puramente. Fisiológica com o PMDB, isso não me convence, não é o que eu acredito e a gente vai continuar combatendo nesse sentido. E eu espero que o Partido dos Trabalhadores de Macaé tenha essa clareza, essa consciência e essa disposição de fazer o debate político sério, franco, fraterno e tomar as suas decisões claramente. Já passou da hora de fazer isso. Obrigado, presidente.